sobre a Terra. Esta reação forma a cabala escura que mostra sua força e seu poder por todos os lados, em qualquer lugar, em qualquer situação, em todos os países. Os poderosos mostram sua face cruel e cínica, criando reações cada vez mais graves para o planeta e sua humanidade. O bom senso parece ter desaparecido. A fraternidade e a bondade são taxadas pelos poderosos como um mal que aflige a humanidade e precisa ser combatido. Todos estes acontecimentos não podem ser evitados, pois são reações de ações da humanidade e o universo precisa manter seu equilíbrio. Pela falta de entendimento desta lei do universo, que é um livre-arbítrio e a lei de ação e reação, há um enorme sentimento de medo e impotência generalizado na humanidade. A cabala escura, a partir dos planos espirituais, comanda seu mundo há milênios. Eles têm o controle sobre as energias encarnadas e desencarnadas. Eles decidem qual deles vai reencarnar, onde, quando e em qual família. Eles comandam o acesso às oportunidades e aos cargos e posições de poder de seus comandados. Isso tem sido assim há milênios de seus anos, pois a lei de ação e reação permaneceu esquecida ou pouco ensinada pelos que se dizem mestres de seu planeta, encobertas por um véu. Então, não se assustem ao verem personagens poderosos agindo de forma vil e cínica. Eles são apenas representantes na Terra da Cabala Escura. E estão cumprindo suas missões, envolvidos pelas reações coletivas da humanidade que de trazerem o medo e a miséria. E esses representantes são muito bem remunerados com riqueza e poder, pois a Cabala Escura não quer perder seu poder. Este foi um acordo feito entre a Cabala Escura e seus representados na Terra antes de encarnarem. Durante milênios de seus anos, a Cabala Escura controlou a humanidade de forma sutil e astuciosa e ainda controla. Homens e mulheres encarnados aceitavam ser controlados pela Cabala Escura, pois a eles foi ensinado, de geração em geração, como deveria ser a vida, o trabalho e os ritos sociais, que foram estipulados pela Cabala Escura e aceitos sem contestação pela humanidade, ignorando a lei do livre-arbítrio e a lei de ação e reação. Na verdade, enquanto encarnados, os humanos não sabiam que estavam sendo controlados, pois existe um véu de esquecimento de uma encarnação para a outra. Isto sempre foi um fato. Ocorre que nos últimos anos muita coisa mudou. Seu sistema solar adentrou o cinturão de fótons, e isto está elevando a cada dia as vibrações de cada um dos seres humanos, assim como está elevando as vibrações dos reinos, vegetal, mineral e animal. Enfim, tudo está se elevando, e com o aumento das vibrações, vem um natural aumento da consciência individual, o que afeta o campo da consciência coletiva. A Cabala Escura sabe que a humanidade vai se elevar a ponto de haver a tão esperada ascensão. Por isso eles estão violentos, agressivos e arrogantes. Eles estão tentando a todo custo rebaixar os padrões vibratórios da humanidade através de reação de ações passadas de cada ser e também do coletivo. Esta é a razão do caos reinante. A humanidade vê o mal sendo praticado, imediatamente seu coração reprova os abusos, a violência e a agressividade, já começa a entender a lei de ação e reação. Nos últimos 13 milênios a humanidade tem progredido através de inúmeras reencarnações, boas ou más, na riqueza e na pobreza, no ódio e no amor, e todas essas experiências vividas purificaram essas almas. Tudo isto de forma que hoje, na atual encarnação, cada uma dessas almas sabe discernir claramente o que ela quer e o que não quer para a sua vida. A humanidade, purificada, filtra esse caos, rejeita o medo, se afasta da agressividade e rejeita o cinismo e a hipocrisia, pois coletivamente, todos e cada um, querem apenas viver em paz e harmonia. Essa é a beleza da situação que vem sendo criada atualmente pela humanidade.
todos já conseguem visualizar o mal, ele está boiando sobre as águas, visível por todos. E a mudança, a grande mudança, começará quando cada um pegar a sua vassoura e começar a varrer o lixo para fora de suas casas. A casa de cada um, seu lar, o ponto de reunião familiar, é o verdadeiro santuário que cada um dispõe para transformar primeiro sua própria vida, e, em seguida, transformar seu mundo, pois a evolução sempre ocorrerá no coletivo. Portanto, transformem a sua própria vida e depois ensinem e mandem esta energia de transformação de entendimento para toda a humanidade. Somos todos um. Eu sou Adamates, das Pleiades. Que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz. Que assim seja.